pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Vamos dar uma energia pros MC também, certo? Se cê ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se cê ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Era esse jeito, ó. Era esse jeito, ó. Ei, Sócrates, daquele jeito eu vou fazendo nessa rima, calma. Não se desespera. Ei, Sócrates, eu vou começar já dando logo no meio das duas pernas. Tá ligado, mano, desse jeito. Olha que eu te falo nesse flow de improvisação. Você vai sair da sua caverna. Tu tá ligado que a minha inspiração, meu mano, é Platão. O bagulho é louco e é desse jeito, tá tranquilo. Desse jeito, meu mano, sou prático e teórico. Eu vou te matando nesse flow, levar do rap e do funk num flow filosófico. Tá ligado? É desse jeitão, porque eu falo, meu mano, é sem problema. Eu ainda mato você e alimento a plateia, a consciência, alimentando com os poemas. Chama. Aí, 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 aí. Tudo que vai, volta. Chama. Aí, foi da hora seu ataque, mas que treta. Você arrancou minhas pernas, mas que da hora. A minha maior opinião foi com a caneta. Então, você tá entendendo nessa função? Você foi pra caverna do Platão, eu também fui lá, mas eu acabei voltando e virou caverna do dragão. Entendeu como funciona, mano? Agora sim é o detalhe. É porque você tá em outra dimensão de caverna do dragão. Então na hora você me chama de Bill Cipher. Então, você tá entendendo nessa parte? Você vê um triângulo com o olho e já pensa que é Illuminati. Mas calma, sabe que também essa miséria, fazendo rima de nova geração, você pensa que é a nova era, mas você não entende, eu tô na fé. Enquanto a nova era tá no sistema, pra você nova era só tá no boné. Isso mesmo, família, vocês escutaram as rimas, os caras tão afiados. Aí, quem gostou das rimas do Vitinho faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Sócrates faz muito barulho. Aí, levanta uma mão e segura pro Vitinho, certo, família? Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Aí, 23 mãos pro Vitinho, certo? Uma mão só para o Sócrates. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Sócrates, Sócrates 1-0, família. Aí, 30 segundos, terminou, começa, certo? Batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Aí, aí, aí. Eu até gostei do sistema da capela, mas agora mano sabe que eu colei aqui em Guarulhos. Mas a capela é meio diferente, porque eu percebi que o silêncio é o pior barulho. Mas não dá nada, mano, sabe? Cá entre nós. Mas o silêncio não existe se a gente solta a voz. Já que eu falei da nova geração nesse beat, então ficou claro, tá na sua mão e esse é o chip. Então, acho que você não me entende, mano. Sabe que também rimando agora, cê passa de um idiota. Não falo de 666, você tá perdido na sua 66 rota. Então, passa de meia roda, mano. Sabe que também agora, tipo o cabra da peste, você se perdeu no seu caminho para a aventura e acabou caindo no faroeste do oeste. No faroeste do oeste, 666, não estou perdido nessa rota. Eu tô tirando chifra, grau é de meiota. Olha que eu te falo, mano, é desse jeito, você fala de nova era. Só que eu falo, meu mano, na transparência. Não é questão do olho ser Illuminati, é que o terceiro olho da minha testa é o olho da consciência. O bagulho é sério, parça, você fala de caneta, só que você arruma treta. Porque da sua caneta eu faço no improviso, a sua caneta você faz de muleta. É desse jeito, então, fica tranquilo, irmão, caverna do dragão. Olha que eu te falo, desse jeito, calma, abafo. Porque você tá acreditando muito no mestre dos magos. Terceiro! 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 Bate-volta. Sócrates começa, Vitinho termina. Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Três vezes de cada, firmeza, duas cima normal. Três vezes, certo? Aí, aí. Eu falei do Oeste mesmo nesse beat, falei que era o Cavaleiro, você se enganou porque eu era o Django Livre. Então, você falou do Rei do Mago, mano, sem caô, você foi meio corno, então te chamo de Vingador.
Olha que ele fala, meio corno, vingador. Sério que vocês vão dar grito? Meio corno, você tá batendo palma pra talarico. Olha que eu te falo. Você fala de Django Livre, mas é desse jeito. Vitinho desenrola. Então vai dançando ao som das balas que eu atiro na pistola. Não é isso não, mano. Sabe que também agora nessa função nunca apanhei quem raspa a canela. Eu apanhei os mano do grau que raspa a placa no chão. Você tá entendendo? Sabe que também tô no momento. Você tá chiando pra caralho que nem uma moto em escapamento. Não é questão de chiar igual uma moto. Olha aqui, eu falo, mano, desse jeito hipnotizo. Porque quando a consciência tá abrindo, não é chiado. Dentro da sua mente tá tendo um zumbido. É desse jeito, meu mano, olha, é divino. Você fala arrasta a placa, então calma, irmão. Não é arrasta a placa no chão, é hoje a sua testa que eu vou arrastar no chão. Isso mesmo, família. Aí, vocês escutaram as rimas certas? Só três vezes de cada, família. Aê! Aê, família! Foco nas rimas aí, na votação, certo? Ordem de rima. Quem gostou das rimas do Sócrates faz muito barulho. Oh! Quem gostou das rimas do Vitinho faz muito barulho. Oh! Aê, pra confirmar, vamos com vontade no grito, vamos ver se consta. Aê, muito barulho pro Sócrates. Oh! Vitinho! Oh! Isso mesmo, Sócrates, próxima fase, família.